crianças! Hoje começaremos ouvindo alguns sons da natureza. Vamos ouvir? Viram só, crianças? Esses sons referem-se aos fenômenos da natureza. O som da chuva, o vento, os pássaros, a cigarra. A natureza nos inspira. E tem uma música chamada As Quatro Estações de Vivaldi, que foi composta através da inspiração da natureza e as transformações que ela sofre com o passar das quatro estações. Vamos aprender a fazer uma obra bem bonita, usando alguns elementos da natureza, ao som dessa música, dessa canção tão bonita? Vamos lá com a tia Paty? Olá, crianças! Agora nós vamos fazer uma obra de arte ouvindo aquela música que a professora Kelly falou e utilizando alguns elementos da natureza que eu vou mostrar para vocês no próximo vídeo, tá bom? Vamos aprender? Para fazer nossa obra de arte, vamos precisar de uma folha de sulfite, de flores, graveto, folhas, areia, terra, pincel, mas pode pintar com o dedo se não tiver, de cola e água. Eu comecei misturando água com a terra para formar uma tinta. Depois, eu pintei toda a parte de baixo da minha obra de arte para formar o chão, de terra. Depois eu peguei 2 gravetos que vão ser os troncos da minha árvore. Depois eu peguei a cola e fui passando em todas as folhas para formar a copa da árvore. Em seguida, eu desenhei uma nuvem com a cola e depois eu vim polvilhando a areia em cima para ficar com um ar mais em alto relevo. Depois eu pintei o tronco da árvore com a tinta de terra e colei algumas florzinhas para ficar mais bonita a minha obra de arte. No final, ficou assim. Viram só, crianças, que fácil de fazer? E no final, a minha obra ficou assim. Na casa de vocês, vocês podem utilizar os elementos da natureza que vocês encontrarem. Se não tiver, vocês podem utilizar também grãos, como feijão, arroz, e fazer do jeitinho que vocês conseguirem, tá bom? Nós vamos ficar aguardando as fotos e os vídeos de vocês. Beijos e até semana que vem!